Aqui é a festa da emancipação política de Brejo da Madre de Deus. Olha aí, vamos falar, nosso amigo Zé de Rogo, vamos falar com o vereador, vereador do povão, nosso amigo Bita, que vai dar essa documentação para que você possa levar para todos nós brejenses e para o povo em São Paulo. Vereador Bita, Hamilton, o que é que está sendo da emancipação política? Que você é um dos integrantes, você não, Vossa Excelência, é um dos integrantes que também organizou essa festa. É uma satisfação muito grande a gente ver o povo do Brejo resgatando a sua história juntamente com as autoridades. E o que a gente vê é isso aí, o Brejo é sempre festa, é paz, é alegria. E nós que fazemos hoje o Poder Legislativo Municipal no Brejo da Madre de Deus, que apoiamos o prefeito Dr. Edson, sentimos toda a alegria do povo do Brejo da Madre de Deus na comemoração do centenário de emancipação política. É o resgate da história do Brejo, como falei. E acho que daqui para frente, todo governante do Brejo tem a obrigação e o dever de comemorar no dia 20 de junho, a cada ano, a festa de emancipação política do nosso município. Ok. Doutor... Quero ver o Brejo crescer com Bita, o novo futuro prefeito do Brejo da Madre de Deus. Bita, doutor, veja só, e politicamente está seguro aqui em Brejo da Madre de Deus? Politicamente está seguro aqui em Brejo da Madre de Deus? Eu acredito que sim, nós temos feito um trabalho importante, sempre levando em conta que nós temos que deixar de lado os problemas pessoais e trabalharmos cada vez mais pelo engrandecimento do Brejo, porque quem é verdadeiramente brejense tem que trabalhar pelo seu povo, esse é o nosso compromisso. Ok, aí falamos com o vereador Hamilton, como é Popular Bita, nosso Popular Bita, que deu a sua entrevista aqui para o nosso amigo Zé de Rogo, para que possamos, através de vídeo cassete, mostrarmos para toda a população de Brejo da Madre de Deus, onde ele vai colocar no seu documentário para levar para os brejenses que também se encontram em São Paulo. Ok, doutor? Doutor, muito obrigado e até a próxima. E vamos para frente, né, doutor? Ok. Olha aí, minha gente, continuando na festa de emancipação política de Brejo da Madre de Deus. Aí, nosso amigo Jário, amigo de Zé de Rogo, é isso aí, tá certo? Zé de Rogo, nosso cameraman. Ô, Jário, o que é que tá sendo da festa? Ótimo, mas nunca vi coisa melhor. Gostando, rebolando, dançando, aí é gostoso, né, Jário? Tranquilo, tranquilo. Ok, agora tá sempre, Jário, sempre de cachique que a esposa tá, né? Como é seu nome, por favor? Socorro. Dona Socorro. Não vai soltar a Jara de jeito nenhum, né? Não, até vai ser o dia. Muito bem, tem razão, tá certo. Conhecemos Jara. Pronto, seu nome, por favor? Ivan. Ivan, né? É. Ô, Ivan, você é de onde? Fazenda Nova. Ah, Ivan de Fazenda Nova. Ivan, tá gostando da festa, Ivan? Adorando, coisa melhor do que essa não pode ser. Ok. Não tem. É sua esposa? É. É Fátima. A Fátima, Fátima, tá gostando da festa, Fátima? Adorando. Muito bem. Não pode ter no mundo, não. Ok. Conhece o Badu? Ok. É o Badu aqui, é o Badu. É o nosso Badu. Badu, almoço, pronto. Atenção, Badu. Badu, tá gostando da festa? Demais até. Badu, você é de Fazenda Nova? Fazenda Nova, nascido que é de Fazenda Nova. Ok. Não pode correr do trecho, é de Fazenda Nova mesmo. Muito bem, isso aí, tá certo. É um Badu curtindo as festas juninas aqui em Brejo e curtindo também a emancipação política, o centenário de Brejo da Madre de Deus. Ok, Badu? Obrigado. Obrigado, velho. Isso aí. Então nós estamos vivendo assim as emoções da festividade da emancipação política de Brejo da Madre de Deus. Onde nós estamos com o trio elétrico, o Pinguim. E durante todo o dia de hoje aconteceram festas, atrações e amanhã é... Trio Nordestino, Trio Elétrico Bocão, Trio Elétrico O Pinguim, encontro de bandas musicais de outro município que estarão presentes aqui na Praça Pública em Brejo da Madre de Deus, na administração do prefeito Dr. José Edson de Souza. É o Brejo da Madre de Deus no seu centenário. Olha aí, agora nós vamos falar com o vice-prefeito do município, seu Braz. Seu Braz também está integrado nessa festa, ele que é vice-prefeito. Aí, seu Braz, como é que está seu coração de alegria através dessa festa do nosso centenário?
Bom dia, Paulo. Digo bom dia porque já estamos dentro do novo domingo, o centenário do Brejo da Mãe de Deus. Eu acredito que em toda a região do Nordeste Pernambucano não existe uma festa semelhante a essa que está ocorrendo aqui hoje, nesse Brejo da Mãe de Deus, nesse centenário da cidade da emancipação política do Brejo da Mãe de Deus, Paulo. Eu acredito que todo mundo está feliz, os brejenses, os visitantes, enfim, todas as pessoas e personalidades e autoridades que estão aqui presentes participando desse grande evento dentro do Brejo da Mãe de Deus, Paulo. Muito... Ok, ô seu Braz, mas não vai parar por aí não, vai continuar, se Deus quiser. Exato, Paulo. Da mesma maneira que vocês estão vendo aqui a participação, esse povo maravilhoso aqui, todo junto, empolgado, lutando e brincando com toda a vibração, mesmo assim vai continuar até o São João e o São Pedro, próximo, se Deus quiser. Ok. Aí falou o vice-prefeito Sobrais. Sobrais, agora nós vamos falar com a secretária de Educação e Cultura aqui de Brejo da Mãe de Deus, Luzia de Araújo. Aí, para concluir as coisas, é irmão do cinegrafista Zé de Rogue. Luzia, você que também é a coordenadora da festa, como é que está a festa? Diga tudo aí que está sentindo a festa. A festa está aí, né, Paulo? Todo mundo está vendo como é que está. Está uma loucura, todo mundo satisfeito e vai continuar, se Deus quiser, até o São Pedro. Hoje, estamos comemorando o primeiro centenário da cidade de Brejo da Mãe de Deus, 100 anos de município autônomo. Está todo mundo aí se divertindo. Muito bem, olha, Zia, e assim essa festa vai, pelo menos, nós estamos vendo o centenário de Brejo. Então essa festa todos os anos vai acontecer, pelo menos daqui a 100 anos vai acontecer, é ou não é? É claro, assim, se Deus quiser, nós estaremos vivos. Isso aí, é no patrocínio da Prefeitura Municipal, na administração do prefeito Dr. José Edson de Souza. Pronto, socorro! Socorro, o que está sendo da festa? Maravilhosa. Melhor não poderia ser. Ok. É o centenário de Brejo, né, senhor? Centenário, realmente é. Porque fundação é realmente 200 e tantos anos. Mas emancipação política é 100 anos. Ok, muito bem. Mas agora vamos falar com outra. Outra. Pronto. Agora nós vamos falar com a diretora Fátima Alves, com a diretora da escola André Gourou. Também a irmã do cinegrafista Lando Nog. Fátima, e a festa? Como é que está a festa, Fátima? A festa está ótima, melhor do que essa nunca. Essa é a primeira festa do primeiro centenário do Brejo da Mãe de Deus, é ótima. A gente está se dividindo bastante. Ok, é o primeiro centenário, então nós temos que aproveitar muito bem, porque só daqui a 100 anos é que nós vamos viver o bicentenário, não é, Fátima? É isso mesmo, daqui a 100 anos a gente vai ver o bicentenário. Hoje nós estamos comemorando o centenário, o primeiro centenário do Brejo, que está sendo ótimo na gestão de Dr. Edson. Ok, muito bem, falamos com a diretora da escola André Gourou, Fátima Alves. Minha gente, a festa. Fala aí, minha gente, todo mundo curtindo aí. A turma do Pinguim, aqui em Brejo da Mãe de Deus, na emancipação política, no centenário, no Brejo da Mãe de Deus. Ah, muito bem, tá gostoso, tá gostoso, tá gostosa a festa de emancipação política aqui da cidade de Brejo da Mãe de Deus. Brejo da Mãe de Deus, seu pedacinho do céu. Ô, Zé, vamos falar com essa gatinha aqui. Como é seu nome, por favor? Graça. Graça, Graça, tá gostando da festa, Graça?
e vai... Ô, oh, Graça, você é de onde, Graça? Oi. Você é de onde, por favor? Você é de onde? Não. Você é daqui de Brejo mesmo? É. Ok, Graça, então vai voltar outras vezes, ficar curtindo aí a emancipação política, todos os anos acontece sempre nessa data. Ok, Graça? Obrigado. Isso aí. Vamos falar com outra gatinha. Como é seu nome, por favor? Marileide. Marileide. Marileide é de onde, Marileide? Jataúba. Ah, de Jataúba. Marileide, essa flor aqui é pra seu namorado, é? Talvez. Agora, o dia dos namorados já passou, viu? Você deveria dar essa flor pra o cinegrafista, né? Pra o cinegrafista de rock. Ok. Muito bem. Muito bem. Aí onde está a coisa? É a emancipação política aqui de Brejo da Madre de Deus. Onde todas as pessoas estão dançando. Vamos falar aqui com a nossa amiga Nina. Nina, como está gostando da festa? Tô adorando, tô me divertindo bastante com a turma do Pinguim. E a emancipação política do Brasil, amada Deus, você tá gostando? Tá gostando? Tô adorando, eu tô achando muito bem organizada. Agora faça como alguém, diga, tá bonito, tá bonito, tá bonito. Tá bonito, tá bonito, tá bonito. Ok, muito bem, muito bem. Pronto. Começa não, por favor. Olá. Fabinho. Fabinho, Fabinho tá gostando da festa, Fabinho? Rapaz, tá belezado demais, viu? Beleza toda, né? Belezado, não tem quem aguenta não. E a... Só o Brasil, amada Deus, pra ser uma festa tão igual a essa. Ok, e o Brejo da Madre de Deus, nós sabemos que é um pedacinho do céu, né? O Brejo é bom e não pode parar. Aí tá certo! Isso mesmo, minha gente, é a festa da emancipação política do centenário de Brejo da Madre de Deus. Aqui em nossa terra, tudo é bom, tudo é gostoso, tudo é bonito na festa de emancipação política de Brejo da Madre de Deus. Vamos falar, Zé de Rock, vamos falar com mais uma gatinha. Como é seu nome, por favor? Maria. Maria, Marinha, né? O que você acha? Marinha, tá gostando da festa, Marinha? Mais ou menos. Marinha, você é daqui de Brejo? Não. De onde é que você é? Cavalo Russo. Olha, Marinha, mas você mora onde? Onde você mora? Cavalo Russo. Marinha, vem cá. Ah, ok. Você é de onde, Marinha? Cavalo Russo. Agora, mora em São Paulo? Já morei lá. Morou em São Paulo e atualmente tá morando aqui em Brejo, amado de Deus, né? Marinha, já arrumou um casamento? Não, nem pretendo. Mas vai arrumar. Vai arrumar um casamento, ok? Muito bem. Marinha, obrigado, hein, Marinha? Fala aí, vamos falar com o integrante da CELP. Integrante da CELP, o nosso amigo Artuzinho. Artuzinho que é integrante da CELP aqui em Brejo da Madre de Deus. Artuzinho, deu um trabalhão aí para você, como participante da CELP aqui em Brejo da Madre de Deus, sobre essa energia, sobre essa... carga muito grande através de som, de trio elétrico, essas coisas. Conta aí a história. Não, não deu muito trabalho, pelo seguinte, que a gente já montou um esquema exatamente para os eventos que o Dr. Edson pretende fazer no curso da administração dele. Então a gente já deixou com potência sobrando, porque ele bota um trio elétrico, bota dois, bota três, a gente já deixou sobrando suficiente para todos os eventos que vão acontecer no Brejo. Ok, falamos com o Artuzinho. É, da Serva aqui em Brejo da Madre de Deus. Artuzinho! Ok, Artuzinho, aqui é seu noivo, né? Como é seu nome, por favor? Seiça. Como é? Seiça. Seiça? Ô, Seiça, você não vai soltar Artuzinho de jeito nenhum, né? Não. Olha, cuidado, se soltar vai perdê-lo, ok? Ok. Muito bem, então tá aí a história, se soltar, perde. Quem soltar o gato, quem soltar a gata, perde. Como é seu nome, por favor? Do carro. Como é? Do carro. Do carro? Do carro você é de onde? De Jataúba. De Jataúba. Ah, aqui tem várias pessoas de Jataúba, né, do carro? Tem muitas gatinhas de Jataúba, tem um bocado de gato de Jataúba também participando. Ô, do carro, tá gostando da festa? Tô gostando bastante. Aí vai curtir até pegar o sol com a mão. É, isso aí. Isso okay. Aí. Ok, muito bem, do carro. Muito bem, ok, obrigado. Olha aí, o nosso cinegrafista é o nosso amigo Seth Rock. Ele que é empresário em São Paulo, está fazendo a cobertura total aqui em Brejo da Madre de Deus, das festas juninas, do centenário de nossa terra, de Brejo da Madre de Deus, na administração do prefeito, doutor José Edson de Souza. As pessoas estão dançando aí com a Turma do Pinguim, que é sucesso em todo o norte e nordeste do Brasil. Então é isso aí, minha gente, é a festa do povão no centenário de Brejo da Madre de Deus.
falar com você. Tá gostando da festa? Tô. Gostando mesmo? Tô. Muito bem. A garotinha, vem cá. Tá gostando da festa? Tô. Como é seu nome? Vanessa. Pronto, muito bem. Tá gostando da festa? Tô. Muito bem, gostando da festa. Ok, vem cá, por favor. Como é seu nome, por favor? Flávia. Cláudia, Cláudia de onde? De Fazenda Nova. De Fazenda Nova. Ô, Cláudia, você está gostando da festa? Estou adorando, tá o máximo. Mas aí vai voltar outras vezes aqui em Brasília, Amadeus, ok? Com certeza. Muito bem, Cláudia, muito bem, muito bem. Pronto! Aí, Zé de Roque, nós vamos falar com o nosso amigo Cali. Nosso amigo Cali, o proprietário do armazém Bom Conselho. Ô, Cali, nós que trabalhamos na política de Dr. Edson, que fizemos tudo, ficamos integrados, é claro que nós temos que estar gostando, porque coisa melhor não poderia acontecer. Tô certo? Certíssimo, Paulo. Estão falando por aí que Caruaru é capital do forró. Não se lembre que Brejo é capital do São João, tá certo? Brejo, a partir desse ano, vai se tornar a capital do São João. Escreva o que eu estou lhe dizendo. Capital do São João e também a capital do amor, ok? Ok. Ô, Cali, aí tudo legalzinho pra gente, né? A festa da emancipação política do centenário de Brejo da Madre de Deus. E assim vai acontecer todos os anos, né? Isso aí, Cali? Todos os anos e... Quebrando aquele equívoco que houve, que Dr. Edson mudou alguma coisa. Não, Dr. Edson está comemorando a emancipação política de Brejo da Madre de Deus, que é muito importante, que não se comemorava. E ele resgatou essa data. Ok, aí falamos com o nosso amigo Cali, proprietário do Armazém Bom Conselho. O eletricista da prefeitura é o nosso amigo Zé da Pedra. Nosso amigo Zé da Pedra. Zé, e a festa aí? Tá ótima. E eu só tenho uma coisa a dizer. Um prefeito que nem o Dr. Edson não tem aparelho, não. Ok, muito bem. Aí tá gostoso. Ô Zé, tem medo de brincar? Tem medo de brincar? Chegar aí e curtir aí o forró? Tá bom demais, tá uma delícia. Festa só com o Dr. Edson mesmo. Ok, agora você pega uma dama e vá curtir aí. Você...